barawe obengumo bichevere ya obina bihe nambiri momeba bihe birikihi obarawe upo. À Luz do Fogo, um pastor adventista conta uma história da Bíblia. A maioria do seu público não sabe ler ou escrever, mas eles estão ansiosos em saber mais. Nas planícies desérticas do norte da Namíbia vivem as tribos Imba. Essas pessoas simples têm mantido a mesma forma de vida por centenas de anos. Famílias formam pequenas comunidades, onde pais, mães, filhos, cônjuges e netos vivem todos juntos. Suas casas são simples cabanas, cercadas por arbustos espinhentos que criam um muro para proteger as famílias dos predadores. Os Imbás vivem do leite e carne do seu gado, bem como abóbora, milho e outros legumes que possam cultivar em seus pequenos jardins. Os jovens das famílias trabalham durante os dias pastoreando o gado, enquanto as crianças menores vão em busca de água. Não há muitas oportunidades para essas crianças de obter uma educação. E assim tem sido durante séculos. Eles possuem uma cultura oral. Cerca de 15 anos atrás, obreiros da Adventista Frontiers Mission, Gideon e Pam Peterson decidiram trabalhar com os Imbás, mas sabiam que o trabalho seria muito difícil. Gideon encontrou muitas barreiras. Eu era visto como uma pessoa jovem, como uma criança. E eu não soube até muito mais tarde que eles não respeitam crianças que ensinam. E mesmo se eu não vi isso na época, isso se tornou, de fato, um grande desafio. Os Imbás são ensinados a respeitar os pontos de vista e opiniões dos mais velhos. Quando um ancião compartilha conhecimento, é aceito por toda a tribo. Os Imba adoram os espíritos dos seus ancestrais. O mais velho da família vai se sentar perto do fogo e consulta os membros mortos da família para obter sabedoria e orientação. Só os mais velhos estão autorizados a passar qualquer novo conhecimento ou informação. Toda informação é transmitida através de histórias. Toda noite eles se sentam ao redor da fogueira, quando as pessoas se encontram para contar histórias. É importante partilhar minha história, de onde eu venho, e ouvir a história de outra pessoa. Assim se constroem os laços da comunidade. Gideon foi finalmente aceito e autorizado a partilhar das sessões juntos ao fogo e pôde compartilhar suas histórias. Mas quando os Peterson tentaram partilhar o evangelho, eles descobriram que os Imbá não tinham noções de pecado ou muito dos nossos ensinamentos bíblicos que nós compreendemos. Durante anos, eles lutaram para alcançar os Imbá. Foi então que eles descobriram uma solução muito simples. Manene noho ngahino mai honjo ko makwaongo abanomba watu ngulume ndo omhona no ehungene no mali tubekuja ngahino njambi uli pona pehe pomuna munyauhe. The methods that we've been trying to use over the Os métodos que temos experimentado ao longo dos últimos 4 ou 5 anos são os métodos orais. using the Himba music, Himba poetry, Usando a música Imba, a poesia Imba, cantar, dançar e contar histórias. storytelling methods, and then putting
that E em seguida, colocamos o ponto de vista bíblicos nesses métodos orais. into those kinds of styles. Gideon tem formado Capitangô, um pastor leigo local, para supervisionar a produção de material de áudio. Eles agora estão usando aparelhos equipados de painéis solares para distribuir as histórias da Bíblia em áudios para as comunidades Imba. Os Peterson já estão em outra missão, mas Capitangô continuará a trabalhar com os membros das tribos Imba. Seu apoio fiel à oferta em prol da missão vai ajudar a pagar a produção do material e dispositivos de áudio que serão distribuídos para as comunidades Imba no norte da Namíbia. Obrigado em apoiar a missão da Igreja Adventista do Sétimo Dia. ii amimekiwa omihehamo vyakyo.